gente vai... Pessoal, Oi, pessoal. hoje nós vamos ensinar a fazer o que, Sara? Slime. Fazer um slime, gastando bem pouco com várias coisas que a gente tem dentro de casa. Vamos começar então. Primeiro, você vai ter que ter cola, shampoo de cabelo ou detergente, creme corporal ou creme de cabelo. E as tintas para tingir. E glitter. E glitter, e o mais importante que é o ativador. Esse ativador, ele pode ser comprado no shopping ou lojas que fazem... Ou Borax. ou Borax também, mas hoje nós não está fazendo com ativador aqui. Então, o primeiro passo, nós vamos colocar a cola para fazer uma porção de slime bem pequena. Vai 100 ml de cola. Cola daquela cola normal, tipo tenaz, né? A Sara vai colocar no dela, depois eu coloco no meu. Vai dar a colher pra Eu vou fazer também, daí nós vamos ver qual dos dois vai ficar mais bonito. Vou colocar 100 ml também aqui. 100 ml de cola. Cola você acha em qualquer papelaria ou quem vende material escolar, coisa assim. Depois da cola você vai colocar para 100 ml, vai colocar uma colher de chá de creme, aquele creme para cabelo ou creme de corporal, né? Uma colher. Aí depois que tiver feito, dá de colocar um pouquinho mais, né? Depende do gosto. Aqui vai colocar detergente ou shampoo. Vai 2 colheres desse aqui. Vai colocando 2. Vai 2 colheres de detergente. Ou shampoo também dá certo, né? Agora a gente vai mexer um pouco. Agora vai mexer ali, vou mexer com o palito para misturar os ingredientes. Misturar um pouco. Depois de misturado, você pode escolher a tinta guache para dar cor. Quero escolher branco. A minha escolher verde. Vou pegar com o próprio palito, pegar um pouquinho, largar, já vai dar. Vou pegar vermelha, tá, pai? Já vai dar cor. Verde. A Sara vai fazer vermelha. Eu vou fazer vermelha. Ah, ficou rosa. O importante é você mexer agora e daí na hora de colocar o ativador ir colocando aos poucos para não endurecer muito. Esse ativador você encontra no shopping, nas lojas, um potinho desse em média de 10 a 15 reais, que é o que é mais caro, vamos supor, que as outras coisas é tudo barato. Aqui dá de fazer 8 a 9 desse mesmo que nós estamos fazendo aqui. Então sai bem barato. Você compra um desse aqui, vai dar de fazer 10 slimes, né? A Sara tá ficando vermelha ali. Agora eu vou colocar o ativador. O ativador dá de você medir por uma colher também aqui, ó. Colocar no início uma colher bem cheia e mais meio, 1,5. Daí a gente vai mexer. Vai mexendo, ele já vai endurecendo, ó. Nossa, já tá quase no canto. Posso colocar, pai? Pode. Vou
a Sara coloca no dela lá também. E o ativador é o segredo para ver o ponto. Se ela começar a endurecer, daí você passa. Ó, começou já a dar a liga. A minha ainda bem que ficou vermelho. Ó, a minha já. Depois de mexer bastante, ele já vai ficar assim, ele desgrudado De pote. do pote. Daí a hora que dá já de pegar na mão, parece ainda que tá grudando, mas ele sai, você passa a mão nele e descola. Daí é só mexer bastante e o ativador também varia de acordo com a cola. Tipo, enquanto ele não ficar duro assim, você pode ir colocando aos poucos o ativador, que ele é uma medida padrão, mas você pode colocar um pouco mais de creme, se você achar que ela tá muito pegajosa na mão, você passa um pouquinho de creme na mão. Ó, aqui ela já tá ficando boa de elástica. Aí já dá de colocar na mesa pra gente colocar o glitter, né? E a da Sara também. Como é que tá o teu? Tá, igual Ó, chiclete. ela sai tudo da mão, ó. Assim é o sinal que ela tá no ponto. Oh. A minha deu ponto agora. Aqui ela tá quase pronta. Essa Tem também um segredo que se ela estiver grudando muito na mão, passa um pouquinho de é detergente, muito de creme na mão, que ela desliza mais, ó. Isso. Daí agora, dá de colocar o glitter, colocar alguma coisa que quiser. Aí, mas aí a gente pode sortear o glitter. Pode. Eba, agora que eu tenho um glitter bem lindo. Então, vou colocar aqui. Ai, Fecha o olho e escolhe. que ai. 2. 2? Ah, não dá 3? 2. 2, tá. Escolhe um e o outro. Posso abrir? Pode. Vermelho e verde. O verde não vai combinar outra. O meu eu vou escolher esses dois. Você não sorteou! Ah, bom. Eu queria pegar o roxo, mas não deu. Roxo e azul. Ó, vou misturar agora aqui. Pai, eu vou passar primeiro. Largar um pouquinho. Meu Agora Deus! fica lindo. Agora é que fica o glitter. Glitter é vida. Um pouquinho desse. Opa, derramei. Azulzinho. Ai, Ó, quero um pouquinho de azul. Ei, cadê o meu azul? Tá. Olha, olha, pai, o meu verde. O meu ficou lindo. Ai. e é isso aí então, pessoal. Aí o slime pronto. Ó. Bem barato, que precisa mais ter o ativador mesmo. E a cola. O resto é o que tem em casa. Dá de brincar e se divertir bastante. Gasta menos de Pai, como que vai ser o nome da tua? R$10 aí. Como que vai ser o nome da tua? Slime O meu vai ser da Slime. floresta.
A minha vai ser slime chicletes. Isso aí. Se Uou! inscreve no canal. E Dá um like. tchau. Tchau. Tchau, tchau.